Buenas, pessoal, sejam muito bem-vindos ao canal Rodrigo de Poa. Segunda-feira, cinzento, nublado. E vamos conversar um pouquinho sobre o que se falou de genética final de semana, tanto no vídeo do Quincas quanto nos grupos. Os grupos que eu tô repercutiu bastante esse assunto. E um assunto que já está bem adiantado, que no canal a gente já falou bastante. Mas eu vou dar as considerações, não considerações finais, mas as considerações frente ao atual patamar das discussões. O pessoal está confundindo muito genética. O pessoal está achando que genética é tu pegar um passarinho bom de roda, tirar filhotes e vender. Estou vendendo filhos do campeão. Isso não é genética. Entendeu? Isso está vendendo com um pouco de pedigree. Tem alguma coisa boa na carga do sangue desse filhote, mas tu não tá apurando genética, tu nem tá criando focado em genética. A pessoa, quando ela vai criar em genética, ela vai tentar botar sangues, ou se pegar um campeão e colocar ele com a filha, com a neta, para tentar sair aves com as características do campeão, com as características genéticas, com o sangue dele. Não quer dizer que será um campeão. E jogar outro campeão em cima. Vai apurando o sangue. Mas de maneira nenhuma, quando a gente fala para investir em genética, não é a pessoa ir num criatório famoso e comprar um filhote genético. Isso não é investir em genética. Entendeu? Investir em genética é tu pegar um passarinho seu, que você gosta, e colocar tu vê um azulão muito bom, tu vai colocar ele com uma fêmea muito boa, tu vai tentar apurar ele da maneira possível. Tu vai tentar apurar o sangue dele, ele tem um canto bom, mas não tem sequência. Tu vai botar uma filha de um azulão de sequência nele. O próprio criador do Quincas falou que tem o filho do Pelé, tem as características físicas, tem a voz, mas não vai ser igual um Pelé. Não, por quê? O filho do Pelé tem dois fatores. Primeiro, ele tem metade do sangue do Pelé e tem metade do sangue da mãe dele, que não se sabe quais são as características para o futebol. Primeiro. Segundo, metade do sangue do Pelé que passou para o filho dele, quem garante que passou as características boas, as características pro futebol? O ideal, isso tratando para a esfera do futebol, para o pessoal poder fazer uma comparação para a genética nos pássaros. O Pelé teria que primeiro ter vários filhotes, segundo, ver os filhotes que saíram com as características dele, no caso bom de futebol, e no caso passarinho, sequência de fibra, precocidade, voz, altura, entendeu? Valentia, tudo isso aí. E esses filhotes que saíram, entendeu? Os machos serem tratados para a roda, ou ele no caso para o futebol, e a fêmea jogar de novo Pelé em cima, entendeu? Em produção com a filha, com a neta. Nós, seres humanos, isso é imoral. Na genética dos pássaros, não, a gente faz tranquilamente, entendeu? Aí é nisso que a gente vai jogar. Ah, mas eu tenho aqui, mas um passarinho, o pessoal está chamando que não é para reproduzir caco. O pessoal é infeliz. Se a pessoa falou que não é para reproduzir caco, é infeliz. Não é só o passarinho de roda que é bom. Inclusive, a maioria dos passarinhos de roda, salvo o bicudo, curió e canário, não tem genética. Entendeu? Foram pássaros aleatórios que deram muito certo. Lógico, a natureza deve ter feito uma genética boa, a seleção. Entendeu? Os melhores reproduziram na natureza. Tinha muito passarinho competindo pelas fêmeas, e os mais bravos, os mais fibrados, os mais cantores queriam reproduzir. Então a natureza acabou fazendo o que a gente deveria fazer, mas acabamos não fazendo. Ah, mas não deve reproduzir com caco. Muito cuidado, porque às vezes tu pode ter um passarinho com uma carga genética boa, mas que foi mal manejado. Entendeu? Não é um caso nem dois, são muitos casos de passarinho filho de campeão que não dá nada, e o outro irmão dele, filho de campeão, dá muito bem em mãos diferentes. Então o manejo também é muito importante. Tu pode pegar um passarinho, tirar em gaiola, o filho do campeão, e nunca treinar ele pra fibra. Ele nunca vai ser um passarinho de fibra. Ele nunca aprendeu a cortar um canto.
aconteceu. Ele nunca foi apertado a querer tirar o outro da frente dele no canto. E quando o passarinho tá cantando na fibra, torneio de fibra, ele quer afastar o outro, entendeu? Se puder, ele vai lá bater no outro, mas ele tem que ser condicionado a cantar e esse passarinho se afastar dele. Isso é um treinamento para fibra. Tem o pessoal que vai colocando para fibra, coloca longe, depois no outro dia coloca mais perto, no outro dia coloca mais perto, no outro dia coloca mais perto. Neste ponto. No próximo dia ele vai colocar pertinho e quando esse aqui começar a cantar e diminuir, ele vai afastar o outro. Isso é um treinamento para fibra, tem muitos. Esse é um deles. Entendeu? Então não adianta só ter a genética, só que a genética, ela não é financeira. O cara que vai te vender um pássaro e te mostra é neto desse, é bisneto daquele, é tataraneto do outro, cuidado, passarinho, pra mim, quem vai adquirir? Eu quero adquirir um galador pro meu criatório. Pegue o passarinho que está fazendo. Entendeu? Eu quero adquirir um galador aqui, top. Investe no passarinho de torneio. Pega do torneio e usa na produção. Ah, mas eu quero agora investir no sangue de tal. Vai numa filha dele. Entendeu? É muito cuidado, porque o criador tem que ser muito grande, para liberar os melhores filhotes. Geralmente, quem é pura genética, ele vai pegar, ele vai segurar os pássaros, talvez fique por 2-3 anos, e esse pássaro não tendo as características, ele começa a tirar. Por isso que tu vê o Buriti vendendo pássaro adulto. Ele pegou esse pássaro, testou, os que pegaram todas as características que eles queriam, eles seguram. Os que não tem todas as características, eles negociam. Não o Buriti, não estou denunciando eles, mas todos os criatórios fazem isso. Entendeu? Eu usei como exemplo porque foi um que eu olhei agora por último e vi que tem muito pássaro adulto, de 1 ano e meio, 2 anos, sendo negociado. Ah, então eu não vou pegar ele que eu não vou estar pegando a genética. Vai! Só que tu não vai estar pegando os precoces. Entendeu? Ou até pode, de repente tem uma quantidade muito grande de filhotes que ele tem que esvaziar, porque não para de nascer. Como não para de nascer filhote, ele tem que liberar espaço e mandar os outros. Então pode ser que eles não tenham paciência. Eles seguram 6 meses, 1 ano. Os que são super precoces, que são raridades, eles seguram. Mas eles mandam muito bicho com carga boa. Ah, mas o meu caco lá, o cara disse que não é pra me reproduzir caco. Caco pra mim é aquele passarinho que não canta, que não agrada o dono de nenhuma maneira. Não é manso, não canta, não tem canto bom. E quem é que segura um passarinho assim? Geralmente o pessoal se desfaz. O pessoal só fica com o passarinho se tem alguma característica que agrade. Ou ele é muito manso, entendeu? Ou ele tem um canto que você gosta. Ou ele tem uma quantidade de canto legal na sua casa. Então ele não é caco. Se ele tem qualquer característica que agrade você, você pode reproduzir. Entendeu? O que não pode fazer é o que se fazia antigamente. O cara tinha... Vamos usar de novo o canário. O cara tinha 10 canários. Os melhores para roda. Os que não davam roda, não davam fibra para produção. Ele tá reproduzindo o quê? Tá reproduzindo os piores. E isso criou uma mancha nos pássaros silvestres de cativeiro, que é aquela pássaro de cativeiro não dá bom. Claro que não dá bom. Não dá bom porque só se reproduzia os cacos, os piores. Entendeu? Por isso que a gente, quando pede, reproduz o teu melhor. Esse é o melhor que eu tenho em casa. Ah, não é de roda, mas é o melhor, produz esse. Eu não quero é que tu tenha o melhor cantando no prego e aquele que tá corrido, tu atirando com a fêmea num viveiro, quando vê tem filhote. Entendeu? Não é esse que tu tem que reproduzir. Tem que reproduzir o teu melhor. Não importa se ele é de torneio ou não é, mas tenta reproduzir o que tu tem de melhor. Pra gente tentar tirar essa mácula. Hoje não, bicudo e curió, eles reproduzem os melhores há 40 anos. Canário está sendo reproduzido os melhores há 20, 25 anos. Por isso que canário tem. Canário hoje que ganha torneio é canário de cativeiro. Não tem mais canário do mato ganhando torneio. É canário de cativeiro. É sangue apurado. Então vamos tentar fazer isso com azulão no primeiro momento. Quem é do sul, vamos tentar fazer isso com cardeal. Um sonho distante. Fazer isso com frade, fazer isso com tupi, com bico de pimenta,
entendeu? E um sonho muito mais distante, que daí é um passarinho que não tem aquele apelo comercial, então ninguém investe. É uma cravina, é um tico-tico, entendeu? Tizil tem torneio? Não vou falar, que é uma ave que eu nem tenho, nunca tive, nunca vi, só vejo vídeos. Mas isso aí, coleiro e trinca já tá adiantado, azulão a gente tá tentando adiantar. Tá, essa é a minha mensagem. Genética não é financeira. Quem tenta especular ou melhorar sangue genético não é o cara que vai comprar o passarinho mais caro. De repente tem um azulão muito bom, vai, eu tenho um azulão com uma voz linda, é um azulão que me acompanha há anos. Tira a produção dele e tenta futuramente arrumar uma fêmea, filha de um azulão igual a ele ou melhor. Que daí tu vai estar dando uma evolução genética. Tu tem ele muito bom, tenta tirar um F2, F3 dele. Mas independente, tu não tem, tu tem um azulão que o pessoal não considera top, também tira. Pelo menos tu vai alimentar o mercado com pássaro de cativeiro. O importante é reproduzir na gaiola. Uns melhores, outros piores. Uns mais focados em genética, outros em fibra, outros em canto. Enfim, mas reproduz. Reproduz em cativeiro, tá? Grande abraço. Parabéns, Quincas, aí, colocando esse debate aí no... colocando esse debate de forma majestosa, de forma linda, no YouTube, trazendo criadores de tudo que é lado, gente que a gente não teria acesso, que tem gente que não vai pra frente do computador lá pra abrir canal, e o Quincas vai puxando esse pessoal, e o resultado tá nos grupos, discute muito isso. Enquanto a gente discutia bobagem nos grupos, finalmente as discussões estão sendo válidas, é pra genética e pra ensinamento. Tem muita gente que debate no grupo, um ou dois, mas tu pode ter certeza que tem outros 50 que não estão debatendo e estão só pegando conhecimento aos pouquinhos. Isso é legal. Entendeu? E todo mundo, quando tu troca ideia com qualquer pessoa, mais burro tu não sai. Tu sempre aprende alguma coisa. Tá, pessoal? Grande abraço. Ótimo início de semana. Quem caiu de paraquedas, mais de 300 vídeos aí, se inscreve no canal. A gente tem vídeo diário, a gente tem vídeo de kart. Tem vídeo da minha criação, tem vídeo por filhotes, meus dois filhotes do ano passado. Inclusive o Piá já tá abrindo canto bastante. Eu acho que vai ser questão de tempo aí pra ele tá berrando lá em casa. E a gente tem vídeo de muita coisa, tem vídeo de canário, tem vídeo de coleiro, tem vídeo de trinca. E tem o Instagram, que também tem mais de 11 mil vídeos, mais de 10 mil seguidores. Ué, o cara lá em cima parecia que tava montando, mas uma bicicleta não tá montando ninguém. Tá, pessoal, ótima segunda-feira, grande abraço. Até a próxima aí.